Fala aí pessoal, como vocês estão? De boa? Bem-vindos aqui ao canal, estou trazendo mais um gameplay para vocês. Hoje estou aqui, mais uma vez, com esse Marco Polo Ney Senior. Ney Senior não, Marco Polo Senior, né? Eu confundi. Estou aqui com esse Marco Polo Senior, montado no chassi Mercedes OF não, é LOL 916, eu estou só confundindo aqui, que eu estava rodando com um ônibus que era OF17 aqui, aí eu acabei trocando os nomes, certo? Mas vamos lá mais uma vez. Estou aqui com esse Marco Polo Ney Senior. De novo, eu errei, meu Deus do céu. Estou aqui com esse Marco Polo Senior, montado no chassi Mercedes LOL 916. Agora foi certo. Agora sim deu certo. Enfim, está aqui com a pintura nova, de prefixo 67401, da empresa Cotraps, certo? Empresa Cotraps aí, é uma cooperativa daqui de Fortaleza, do estado do Ceará, né? Atualmente ele está operando, tem algumas linhas que estão sendo operadas por ela, certo? Para quem não sabe, cooperativa é quando uma pequena empresa, ela meio que é embutida no sistema, sendo que ela não é 100% do sistema urbano, certo? Ela faz parte de algumas linhas, ganha participação, porém ela não é 100% do sistema. Como, por exemplo, aqui em Fortaleza, ela não é do sistema City4, ou seja, ela não tem consórcio, ela não tem um local específico para ficar, tá ligado? Então, ela é apenas uma empresa solta que roda em muitas partes de Fortaleza, tem muitas linhas aí, inclusive as próprias linhas dela, né? Enfim, vamos lá. Vamos conhecer um pouco do busão, né? Nunca trouxe. Na verdade, vocês já conhecem, algumas pessoas, né? Que são das antigas aí, quem é lá do RMBS, conhece esse busão aqui por inteiro. Eu também trouxe no Projeto São Paulo. Quem conhece tá ligado. Enfim. Aqui ó, painelzinho Bluetech 5, certo? Painel Euro 5. Aqui tem uma mochilinha da Nike, né? Que não pode faltar. Temos aqui a capa, né? Capazinha aqui, tá mais escura, mas enfim, né? Essa é só a textura. Temos aqui o validador, né? Validadorzinho da hora. Muito show de bola. Ah, galera, se tiver cachorro latindo aqui, é porque tem um cachorro do vizinho que tá latindo pra caralho. Então, me desculpe aí, tá? Enfim. Vamos definir uma câmera aqui atrás. Definir a câmerazinha aqui atrás, né? Porque tem que ver o pessoal descendo. Acho que dá pra descer um pouco mais. Agora ficou um pouco mais acima. Dá pra deixar um pouco assim, ó. Meu Deus, saí fora do ônibus. Sempre defino a câmera nessa posição aqui pra poder ver o pessoal descendo. Enfim, agora tá ótimo. Tá bom essa posição aqui. Enfim, né? Bom, esse carro aqui, se eu não me engano, não tem animação, ele não tem animação, é animação extra, tá? Mas ele tá na fase 2 e tem algumas animações como, por exemplo, marcha, etc, animações do jogo, certo? Temos animações aqui na janela dos passageiros, eu vou deixar tudo aberto, né? Enfim, vamos indo ali, cadeiras 100% acolchoadas, certo? Aquelas cadeiras Marco Polo, né? Marco Polo acolchoamento. Enfim, né? Parece uns bancos da Caio, mas é da Marco Polo mesmo. Temos aqui painel do motorista. Temos aqui algumas câmeras extras, certo? Essa daqui também. Tem essa daqui de fora. Essa daqui também. Enfim, são pouquíssimas câmeras aí. Esse ônibus não tem animação aqui na janela do motorista, mas tem animação na janela dos passageiros. Que coisa maluca. Tem animação aqui nos para-brisas. Deixa eu primeiro tenho que ligar, né, o carro, porque eu tô lesado aqui. Liguei agora ele. Agora vai dar pra ver essas animações. Aqui, ó, os para-brisas dá pra animar, deixa rápido, devagar. Temos aqui também o parasol, ó, que a gente nunca precisa, né, desse parasol. Deixa eu desligar aqui o. Pronto, deixa assim mesmo, deixa nem que esteja torto. Enfim, aqui é a câmera de fora do busão. Eu não falei a linha, tá? A gente vai estar rodando na linha 709, Conjunto Ceará Centro, certo? Ela é uma linha que começa no Conjunto Ceará 1 e termina no bairro Centro, certo? Quem conhece os Conjuntos Ceará não é porque sabe que o Conjunto Ceará é um bairro muito grande e ele é dividido por fases. Tem fase não, dividido por etapas. Tem o Conjunto Ceará 1, Conjunto Ceará 2, Conjunto Ceará 3, Conjunto Ceará 4. No caso, essa linha aqui, ela começa no Conjunto Ceará 4, ou Conjunto Ceará 1, e termina lá no bairro Centro, certo? Enfim, e como, né, para poder simular bem aqui, vocês sabem que esse bairrozinho aqui, né, que provavelmente não, vocês já viram, né? Quem viu o primeiro vídeo gravando nessa série aqui, né? Nesse novo mapa,
Sabe que esse daqui é o final da linha do conjunto Ceará 1, né? No caso aqui fica o bairro do conjunto Ceará 1, onde tem algumas casinhas, etc. O ponto final da 324 é nessa parada que está aqui. Aqui é o ponto final da 324. Quem viu o primeiro vídeo gravado nesse mapa sabe. Então, aqui que fica o conjunto Ceará 1, né? Todo esse bairro aqui é o conjunto Ceará 1. Então, a gente vai iniciar a partir daqui. E aqui a gente vai dar a volta no bairro e vai seguir pro centro, certo? É uma linha bem direta, não tem muita volta. Mas é isso aí, né? Enfim, vamos estar indo lá pra cadeira do motorista. Tá ligando a elétrica aqui. O som dele é bem conhecido, tá? Deixa eu dar uma baixada aqui que tá muito alto. Agora tá melhor. O som dele é bem conhecido, vocês já conhecem. Quem já baixou esse mod, né, sabe qual é o som dele. Acho um som bem da hora, bem bonito. Acho que combina com ele. Enfim, né? Vamos começar a viagem, né? Já enrolei demais falando aqui. Eu não tenho muita coisa a dizer, né? Sobre a Cotraps, etc. Enfim, né? Linha 709, conjunto Ceará Centro, rodando com Marco Polo Sênior, MB, LO 916, carro de prefixo 67401, da Cotraps. Vamos lá. Se você tem gostado, clique no like para estar ajudando a divulgação do vídeo do canal. O YouTube entende que você curte, então por favor, clique no like, ajuda demais. Se inscreve no canal se você gosta do nosso conteúdo e quer receber mais conteúdos desse e também ajudar o canal aí a crescer mais e mais, certo? Graças a vocês, o canal tá crescendo demais. Se inscreve no canal que ajuda demais aí, certo? Compartilhe o vídeo se você tem algum amigo que curte algum conteúdo relacionado a Fortaleza, seja ônibus, seja skin, seja simulação, seja um Proton Bus, e vai curtir demais aí, certo? O canal é 100% focado em conteúdos de Fortaleza. Eu não pretendo trazer nenhum conteúdo em específico agora e nem adiante, certo? Então não botem esperança que um dia eu traga vídeos diferentes aí. No momento é só simulando linhas de Fortaleza e eu vou saber a hora certa, tá? Então não crie expectativa que eu vou gravar tal linha ou tal ônibus. Não é exatamente assim, certo? Meus vídeos são totalmente simulados. Se você é novo, quer conhecer mais o meu conteúdo, eu recomendo que você assista os primeiros vídeos que eu gravei nesse mapa, certo? Ainda tem a parte onde eu fiz a abertura lá no primeiro vídeo que eu gravei nesse mapa. Então, você pode acessar ele e ver lá como é que foi a abertura, etc. E aproveita, tá? Porque essas aberturas eu sempre tiro com o tempo. Acho que depois de um mês, eu sempre deleto essa parte do vídeo e fica só gameplay. Mas lá ainda tá a abertura, tá eu falando, agradecendo, etc. Então aproveita lá para assistir, certo? Bom, se você estiver vendo esse vídeo um pouco mais para frente, né? Um pouco mais pro futuro, logicamente. Eu já modifiquei isso, né? O vídeo já tá cortado, etc. Mas você tá vendo justamente na mesma época onde esse vídeo foi lançado, um, dois ou três dias atrás. Depois, ainda vai estar o vídeo de pé, então você pode ir lá pra ver como é que é, certo? Enfim, ative o sininho da notificação pra não perder nenhum vídeo aqui no canal. Temos vídeo de segunda a sexta, sempre às 6 horas da noite. Um vídeo por dia, tá? Um vídeo às 6 horas da noite, de segunda a sexta. Não temos vídeo de fim de semana, porque no fim de semana eu tenho que cuidar da minha vida, né? Vida pessoal, escola, trabalho, etc. Enfim, vamos começar a viagem. Enrolamos demais. Vamos dar só leve aceleradinha aqui no busão. Som bem realista. Som muito da hora aí. São muito da hora, cê é louco. Enfim, vamos lá. Deixa o seu like, se inscreve, compartilha, ativa o sininho de notificações. Tamo junto, é nóis. Vamos levar o carro ali pra parada. Vamos pegar um pessoal e é isso aí. Sai aqui devagar, né? Ligar a seta pra cá. Vamos entrar pra cá. As portas ficaram abertas, deixa eu fechar. Eita, que eu bati no muro da mulher ali, hein? Putaria. A linha dá uma volta aqui, né? Por trás das casas. Então a gente tem que dar essa voltinha. A gente vai estar andando normalmente aí, certo? A linha provavelmente vai ter em torno aí de 10 a 15 minutos, porque é uma linha bem rápida. Vai ser uma linha de ida e volta, tá? Então, vai ser bem. Vai ser, acho que, na verdade não vai ser 15 minutos, né? Se fosse 15 minutos, só se fosse a ida. Mas como eu vou fazer ida e volta, eu acho que vai durar em torno aí de 20 a 30 minutos, certo? Vamos virar aqui para não bater em nenhum carro.
Deixa eu virar, deixa eu ver aqui no retrovisor pra não bater, né? Tá longe. Opa, bati ainda. Só porque eu ia falar, tá longe de bater. Aí eu caguei tudo. Agora pra sair. Ah, esqueci de dizer que esse veículo aqui só tem 5 marchas. Mas é isso aí, né? Já embarcamos o pessoal aqui. Vou desligar o meu aqui pra gente começar a viagem, certo? Muito obrigado por estar até aqui. É, quem fica com o vídeo aí, tamo junto. Se segurem aí, bota o cinto de segurança e é isso aí. Se preparem, observem as paradas para poder não descer no lugar errado, né? É isso. Vamos começar a viagem, valeu, falou e até o próximo vídeo. Tchau, pessoal. Fui, aproveitem gameplay.